Como hackear o Clubhouse para fechar uma venda no teu negócio sem precisar se esforçar. Ó, antes de mais nada, já clica no botão compartilhar, joga no grupo de WhatsApp da empresa, compartilha com os amigos, manda para alguém que você conhece que precisa vender mais. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, marca no sininho para você ser notificado quando eu publicar um conteúdo novo e deixa a sua curtida, porque isso é importante para o nosso trabalho, você informa que esse conteúdo é bom e vai fazer com que a gente produza mais conteúdos como esse, tá? Cara, não sei se você já está no Clubhouse, se você está acompanhando essa rede, mas em fevereiro viralizou uma rede chamada Clubhouse, que é basicamente uma rede social baseada em voz. Tem diferentes salas que você consegue participar dessas salas e bater papo com as pessoas. O dono da sala tem a opção de deixar você falar ou não, você pode ficar só como ouvinte ou você pode participar. Por que essa rede viralizou e foi uma grande febre? Em fevereiro, o Elon Musk entrou numa sala, tá? E em pouco tempo essa sala bateu 5 mil pessoas dentro dela e todo mundo falava, a mídia só falava disso. E os caras executaram muito bem uma estratégia de indicação, uma estratégia de member get member, que a gente chama. Que é basicamente o seguinte: cada usuário recebe 2 convites e você só consegue entrar dentro da rede com um convite. Essa escassez e essa questão de saber que tem famoso lá dentro, que você conversa com esse famoso, fez com que o negócio viralizasse. Você vai achar muito conteúdo por aí explicando o que é o Clubhouse e tal, se ele vem, se ele fica, se é moda ou não. Agora o que eu queria te falar é o seguinte, quero te dar alguns hacks simples para você conseguir gerar vendas usando o teu Clubhouse. Bora lá? Bacana. Primeira coisa, como qualquer rede social, como qualquer estratégia de social selling, o teu primeiro passo é autoridade. Você precisa se posicionar como autoridade. Como é que eu faço isso no Clubhouse, Thiagão? Foto bacana, tem que ter uma foto boa. Segundo, uma boa descrição, a gente chama isso de bios. Não quer dizer, cara, o que você faz, o que você agrega. Depois dá uma olhada lá no meu Clubhouse que você vai ver exatamente a minha descrição. Duas coisas, estimule as pessoas a te seguirem e ativar o sininho, porque toda vez que você entrar numa sala, essas pessoas são avisadas, isso aumenta a tua relevância. E segundo, conecte com o teu perfil do Instagram. No Clubhouse não dá para mandar mensagem direta para um outro usuário. Então a única maneira de você se comunicar com as pessoas é indo para uma outra rede. Se o teu perfil do Instagram não está conectado junto com o Clubhouse, a pessoa não consegue falar contigo e esse é um importante passo no segundo hack. Segundo hack, crie uma sala sobre o seu tema, ou seja, eu ajudo sobre vendas B2B e ajudo sobre prospecção. Então eu criei uma sala sobre como vender B2B e dou mentoria. Duas coisas importantes. Primeiro, se você trouxer mais pessoas para falar, essas pessoas quando estão como moderadores ou como estão falando, automaticamente notifica os seguidores dessa pessoa. Então se você traz uma pessoa que tem muito seguidor para participar da sala junto contigo, você já aumenta. Outra coisa é você trazer pessoas relevantes do teu mercado para falar junto, porque isso vai viralizando e rapidamente essa sala está cheia. Eu já cheguei à sala com mais de 400 pessoas, uma sala minha criada, tá? Só por conta de trazer pessoas relevantes para dentro desse grupo. O outro hack que você pode usar relacionado à sala ainda é você estimular as pessoas a convidar. Quando você participa de uma sala, eu vou entrar numa sala aqui aleatória, tá? Eu vou tirar o som só pra gente não ficar com barulho, mas eu tô aqui dentro de uma sala. Aqui ao lado tem um íconezinho de um mais. Nesse mais, quando eu clico, aparece a opção de eu convidar outras pessoas. Então, o que que você tem que fazer quando você estiver na tua sala? Estimule as pessoas que estão te ouvindo a convidar outras pessoas. Isso vai fazer com que ela viralize, com que você amplie a quantidade de pessoas. Terceiro e último hack para a gente fechar aqui essa lista. Produza conteúdo de valor. Não tente vender, não tente falar de você. Traga as pessoas para te fazer pergunta e resolva o problema dessas pessoas. Aí, assim, o que separa os homens dos meninos, as mulheres das meninas? Leve sempre para um próximo passo. Assim como eu falo aqui no LinkedIn, você não tem que mandar uma mensagem tentando vender. No Clubhouse você não tem que tentar vender, mas você pode levar para um próximo passo. O que eu fiz? Eu criei uma sala de perguntas e respostas, a pessoa vinha fazer uma pergunta, eu respondia a dúvida da pessoa e falava, cara, eu tenho um material específico que te ajuda a descer um pouco mais nesse detalhe. Me manda uma mensagem pelo Instagram que eu vou te mandar esse material. Ao fazer isso, eu levava essas pessoas para um próximo passo, eu me conectava com elas em outra rede e garantia que ela ia conseguir ter acesso a um conteúdo complementar que levava ela para o meu próximo passo. Então, pensa nessa estruturação e depois me conta se funcionou. Deixa eu te falar um negócio. Você só entra no Clubhouse com um convite e eu ainda tenho 6 convites. Se você quiser um convite desse, vai lá no meu Instagram e me manda uma mensagem. Tá? No Instagram vai aparecer em algum lugar desse vídeo. Importante, esse conteúdo foi útil para você? Comenta aqui embaixo. Hoje você está usando o Clubhouse, você tem alguma dúvida? Cara, me dá uma dica, me dá uma ajuda. Eu quero começar uma sala frequente no Clubhouse. Qual seria o melhor horário para a gente bater um papo todos os dias dentro do Clubhouse? Se puder, clica aqui embaixo, manda para um amigo seu que precisa vender mais e aqui vão aparecer 2 conteúdos que são complementares a esse.